Bom, pessoal, vamos lá. Peguei um potinho aqui, ó. Cimento, areia e água. Deixa bem molinho, tá? Pra não ficar pastoso, ó. A gente vai mergulhar os paninhos. Eu já cortei as tirinhas, você corta mais ou menos do tamanho que você preferir. E aqui dentro, ó. Aqui dentro, ó. Para tudo, deixa eles um tempinho aqui, ó, para poder absorver no cimento, né? Absorveu bem a água, o pano. Aí você vai, joga um pouquinho mais de água, né? Aí, joguei mais um pouquinho de água. Quando você joga o paninho, é bom, depende do paninho, né? Aí vai absorver. Ele vai absorver bem o cimento, o pano. Aqui, ó, como é que vai ficando. Tá vendo? Deixa mais. Pegar bem aí. Mas eu vou ver se eu, da próxima vez, colocar numa tigelinha maior, né? Aí a gente vai tirando tira por tira. Né? Aqui, ó. E vamos fazendo assim, ó. Envolvendo o cimento, né? Ó. Depois isso aqui vai. Depois você vem com mais uma camadinha de cimento, que eu acho que fica legal, né? Cimento puro, né? Aí tem que ir devagarzinho, né? Gosto de começar assim na parte de baixo, né? Dá pra pegar aí, né? Olha lá, tá vendo? É só colocando o tecidinho. É pra esperar secar, né? Mas não tem segredo. Aqui vai ser a parte morta. Parte morta. E aqui os patamares, né? Já tinha definido, que nem eu falei pra vocês. Pega uma. Pega uma foto na internet. Aí você consegue ter uma visão melhor, né? Do que ir aleatoriamente aí, né? Tipo, ah, vou trançando o arame. Ó, acho que dá pra vocês verem aqui, ó. Acabei nem mostrando, né? O arame trançado, tá vendo, ó? Ó, eu peguei vários arames, trancei e fiz o. E fui fazendo os patamares, ó, tá vendo? Você faz da altura que você quiser, a grossura que você quiser, né? Aí vai da sua vontade, né? Que você vai fazendo as raizinhas, ó. Com o próprio tecido, você vai fazendo um nebarizinho aqui, ó. Né? Aí vai da sua criatividade, né? Vai fazendo nebare, mais ou menos as raizinhas aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra pegar aí. Ó, tá vendo? Aqui, ó. É os tecidos. É só o nebare, né?
Bom, pessoal, já deu uma adiantada aí. O paninho já secou, tá? É, acho que uma mão só, tá beleza, ó. Ficou bem rígido, tá? Vou dar um término aqui, ó. Vou deixar assim mesmo, né? Eu venho com uma pintura aqui, acho que vai ficar legal, parecendo, tá vendo uma imperfeição aqui, mas você faz com que a imperfeição se torne perfeita. Aí vai como se fosse galhos secos aqui, é. Vou deixar um pouquinho dos ferros aparecendo. Parte morta, tá vendo? Vai ficar assim. Eu achei o desenho bem legal. Tá vendo? Eu achei bem interessante. Vamos com a pintura agora, né? Aqui, como vocês sabem, galhos de verdade que eu trato, né? Vou até pôr aqui do lado. Como a gente vai fazer a pintura agora, para não cair tinta neles, né? Vai ficar sempre verdinhos. Eu só coloquei aqui para ver se o desenho tava me agradando antes de começar a pintura, né? Senão você faz uma pintura, faz todo o trabalho e o desenho não te agradou, né? Aí vamos supor, o desenho não está me agradando. Eu consigo reverter. Posso jogar um outro galho, pegar um outro arame, fazer um outro. Vamos supor, colocaria um outro arame aqui. E vinha com o paninho envolvendo, envolvendo, envolvendo. Faria um outro patamar aqui, ó, por trás, aqui, ó. Faria um patamarzão grande aqui. Continuaria com isso aqui e fazia um outro patamar grande aqui, ó, tá vendo? Sairia com outro galho aqui, era só envolver um pano aqui, né? Um ferrinho, depois o pano, e jogar um patamar grande aqui. Ficaria com os que tem aqui. E só um aqui. Aí parte morta também ia ficar legal, hein? Né? É uma coisa. Futuramente posso até pensar, mas no momento o desenho vai ser esse. Beleza? Beleza, jovens? Todo mundo na paz aí? Beleza. Mais um conteúdinho aí para vocês, um conteudão, né? Mais um projetinho. Aí eu vim em 3D. Essa aqui na base do arame, aramação de arame e tecido, né? Pedacinhos fininhos, igual eu mostrei, coloquei parte de pintura.
O galho são galhos de poda de verdade, né? São dos meus juníperos que eu tenho como robista, né? Hobby de bonsai, eu podo no inverno e depois eu faço o tratamento com, que nem eu falei para vocês, com cola branca ou epóxi, mergulha e tal. Você vai ter eles rígidos, galhos de verdade. Beleza? Esse pozinho aqui que parece uma graminha, ele tá assim bem verde clarinho, que eu acho mais bacana, principalmente para as fotos. E mas você pode vir com uma pintura preta, né? Bem líquida assim, um acrilex preto, bem líquido, põe bastante água, dá umas pinceladas que a graminha escurece um pouco. A graminha nada mais é que essa graminha aqui, ó. É de ferro modelismo, você encontra no Mercado Livre, se na sua região não tiver uma loja específica que trabalhe com isso. No Mercado Livre você coloca lá gramas para ferro modelismo, tem várias tonalidades para todos os gostos, preço, verde escura, verde clara. Ah, Alexandre, eu tô meio caído aí de dinheiro. Não é tão caro assim, mas tem gente que às vezes está um pouquinho de dificuldade e quer fazer para poder ganhar um troquinho. Você pode pegar o pó de serra, você peneira, coloca um balde com acrilex verde escuro, claro, mergulha ele, deixa lá um tempinho, deixa lá uma meia hora para dar uma pegada boa. Depois você retira, espalha, deixa no sol. Você faz isso na fina e na que você peneirou e na grossa. Você vai ter as duas espessuras, um pouquinho mais fina, que fica tipo um musgo, aquela fina, quando você peneira, fica parecendo um musgo, assim, é que eu não tenho, preciso fazer. E essa aqui, para aparentar uma graminha, beleza? Você fica com os dois tipos. E o acrilex, né, para tecido. Fiz a parte morta. No começo, assim, eu achei que tava bacana aqui, mas eu achei que ficou um pouco longa. Mas não ficou feio, ficou bonito, mas eu podia ter dado uma encurtada menor. Mas eu acho que ficou legal. Fiz aqui a parte morta também. Aí você põe a cola aqui, depois você vem granulando aqui a graminha por cima, que vai ficar assim, bem rígido, tá? Aí depois que você passou a cola branca, você colocou o pozinho aqui, pega um pouquinho de água e vai borrifando em cima assim, porque a água vai misturar com a cola e vai envolver. Aí você não precisa passar uma segunda mão. Quando você passa e põe o coisa, aí fica saindo um pouco. Aí quando você borrifa a água, aí envolve tudo, é uma mão só, menos o material que você gasta. Beleza? Mas tá aí, ó. Os patamarzinhos. Eu vou estar dando uma focada melhor para vocês. Eu uso esse vasinho aqui mais para ficar mais bonito e tal. Mas se você ver, é aqueles dos bonsai que você compra em Garden, né? Garden, mercado. Eu apenas usei eles, tirei, fiz o replante, né, para um vaso maior, né? Aqui, se eu não me engano, eu não sei se foi um pinheirinho ou foi, achei bonito o desenho, ou foi uma jabuticabeira. Eu tenho vários vasinhos e comecei a fazer assim. Beleza? Aí coloco aqui pra dar um tchan. Ficar mais bonito. Beleza, pessoal? Eu vou estar dando uma chegada melhor pra vocês aí. Ó, pessoal. Deixa eu diminuir aqui o cabinho aqui. Pra ficar melhor pra vocês aí. Aí. Ó como é que ela ficou. Bem, essa aqui ficou bem legal. É que eu só tinha esse daqui, né? Mas é o bacana é quando você pega aqueles pratinho preto, né? Aí fica bem legal. Na hora que eu fiz o tratamento, tinha alguns que estavam meio sequinho, que eu espero, né? Sempre ficar um pouquinho mais sequinho para depois fazer o tratamento, que daí dá essa naturalidade, tá vendo? Uns galinhos ficam secos, outros não. Antes eu fazia tudo verdinho. Mas aí, beleza, jovens? Acho que é isso aí. Dúvidas, críticas, posta embaixo aí, a gente vai estar respondendo. Toda vez que eu começo a gravar, tô pra lá do oitavo andar, ó o cachorro. E tô com um microfone bom, né?
Toda vez é maior silêncio. Eu começar a gravar, ele começa a latir. Pelo que eu vejo, uma parte de gente que tem canal, tem sempre um problema. Ou é caminhão de gás, é caminhão, é lixo, é vendedor, mercado. Todo mundo tem um problema. Alarme de carro. Aqui é o cachorro. Obrigado, jovens. De coração por estar ficando com a gente aí no começo, meio e fim, com a gente aí, dando aquela força, beleza? Muito obrigado mesmo, de coração. Valeu, jovens!